Você se considera um especialista em esportes? Aposte agora em bets.net. Partidas profissionais com times do mundo todo. Retire os seus ganhos instantaneamente com um suporte 24 horas por dia. É muito fácil ganhar dinheiro. Aposte agora em bets.net. Link tá na descrição. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, rapaziada, mais um vídeo sobre o mundo das skins. Mais um vídeo onde eu vou me aparecer, onde eu vou me achar. Tem uma galera que fala isso, né? Quem me conhece sabe, eu não faço isso pra me aparecer, eu não sou melhor que ninguém. Eu trago esse tipo de vídeo mostrando as minhas novas aquisições pra incentivar vocês. Não vou ficar enrolando, contando aquela história de sempre. Mas, resumidamente, tudo isso aqui que eu tenho hoje já foi um sonho pra mim. Batalhei, ralei, corri atrás, mesmo parecendo impossível. Eu consegui, cheguei lá, então tô aqui pra incentivar vocês. Aí vai aquele cara fazer aquele tipo de comentário. Zoando, né? Eu acho engraçado, né? Ninguém. Ah, Cachorro 1337. Há mais ou menos 3 anos atrás. Mano, eu acho muito engraçado esse tipo de comentário. Porque eu sempre conto, né? Que há 3 anos atrás eu assisti o login, eu vi aquele inventário fenomenal dele, tá ligado? Aquele inventário milionário. Eu sempre tive o sonho de ter um inventário igual, mas era um sonho muito impossível, porque eu não tinha dinheiro nem pra comprar um celular. Quem dirá comprar skins de 10 mil reais? Só que, mano, eu trabalhei, ralei, corri atrás. Hoje eu tenho isso. Ainda almejo muitas outras coisas. Se você tem um sonho, mano, seja de ser jogador profissional de futebol, jogador profissional de CSGO, mano, independente do sonho que seja, corra atrás, se dedique, que eu tenho certeza que você vai chegar lá um dia. Enfim, rapaziada, mais um vídeo sobre o mundo das skins. Hoje eu irei falar sobre a minha nova skin de Famas, cara. É a Famas Commemoration, essa nova Famas que saiu aí na caixa CS20. Inclusive, falando sobre a caixa CS20, deixa eu mostrar um negócio pra vocês. É, eu comprei 100 caixas CS20, gastei uma grana muito alta. Gravei o vídeo abrindo 60 caixas, vocês deram muito like. Então, ainda essa semana no canal, um vídeo abrindo 100 caixas CS20. Eu peço, por favor, que vocês me desejem sorte. E é isso aí, rapaziada. Essa nova caixa CS20 chegou, trouxe a Famas e a AWP Wildfire como skins covert, né? Skins de raridade vermelha. Obviamente que a AWP Wildfire foi a skin de destaque, né? Ela é muito linda, muito chamativa. Gostei demais. Todo mundo gostou, praticamente. Mas assim, rapaziada, eu sempre quis ser uma skin de ouro. Uma skin, assim, totalmente de ouro. Aí você fala assim, pô, cachorro, mas e as facas lore? Sim, realmente, uma faca lore, ela pelo menos parece ser uma faca de ouro. Mas ainda assim, não é aquilo, mano. Não é aquilo. Eu quero um negócio banhado a ouro, chique. Bem ostentação mesmo, mano. E cara, quando saiu essa Famas, eu fiquei apaixonado. Eu falei, mano, eu preciso ter essa skin. E aí, o que que eu fiz? Vendi a minha skin de Famas antiga, que era uma Famas Whole Cage Factory New Stat Track. Fiz besteira? Fiz, porque vendi no mercado da Steam. Perdi grana. Vendi mais barato pra vender rápido e ainda perdi, né, os 15% da Steam. Mano, eu fui muito burro. Mas eu vendi, vocês estão vendo aí na tela a print da venda, né? Vendi por R$469. Peguei esse dinheiro e comprei a Famas Commemoration por R$455. Obviamente que, além de ter sido burro de ter vendido a Famas, a gaiola de proteção, né, a Whole Cage no mercado da Steam, mais barato pra vender rápido, eu fui burro também em comprar a skin de Famas agora que a caixa acabou de ser lançada. Vocês sabem, a caixa é lançada, mano, todas as skins são novidades. Não tem muito drop ainda. Os poucos drops que tem são anunciados por preços exorbitantes. Então a skin tá muito cara. Eu deveria ter esperado pelo menos um mês pro preço cair bastante. E aí eu, pô, economizaria uma grana. Só que, mano, vou ser bem sincero. Se eu comprasse daqui um mês, não teria o hype, tá ligado? Porque vocês querem ver o novo. Então eu comprei agora, porque eu sei que vocês vão gostar muito mais. Vocês querem ver a skin agora, mano. Porque acho que ninguém viu até agora a skin na mão assim, tá ligado? HDzão. E, mano, tá aí, velho, essa skin é linda, vocês estão vendo, ela é espetacular. Na minha opinião, mano, uma das skins mais bonitas que eu já tive no CS. Ela não é só bonita dentro do jogo, na mão do personagem. Ela é bonita se você abre o inventário na Steam, então o item lá é bonito. Se você abre o inventário no jogo, então, ela se destaca, mano. Parece que no meio de um monte de skin tem lá uma Famas de ouro. Aqui eu peguei, como vocês já viram, a Factory New Stat Track, é a mais cara que tem. Não tem um float espetacular. Eu não sei qual é o float, deixa eu ver qual é o float. Float 0.04, mas assim, eu não peguei uma skin com float bom.
Primeiramente porque existem poucas no mercado ainda, a caixa é muito nova e tava muito difícil achar uma com float legal, um 0.02 pra baixo. E outra, essa skin é uma skin daquele tipo que até field test de Warn, a mudança é apenas no brilho, não tem desgaste na tintura, na ilustração da skin. Quando tá em Warn, passando pra Battle Scare, começa a desgastar um pouco mais, e aí sim você consegue notar desgastes na skin, porém, Factory New, Minimal Wear e Field Tested, mano, é só brilho que muda. O preço dessa skin vai cair, se você amou essa fama assim como eu, cara, não seja burro como eu, espera um pouco, o preço vai abaixar, né, eu já disse, eu paguei R$455, agora ela já tá sendo anunciada por R$423, e eu acredito que irá chegar ali nos 350 muito em breve. Eu quero saber a opinião de vocês aí sobre essa minha skin de famas. Então, mano, comenta aí, você achou legal a skin? Você acha que, sei lá, a minha antiga era mais legal, a Hulkage? Comenta aí também, eu quero ver a opinião de todo mundo. Eu também quero saber o seguinte, entre a famas e a Alp, se você pudesse escolher apenas uma, ignorando preço e raridade, só pela ilustração, só pela beleza da skin, se você pudesse escolher uma, qual você escolheria? Caso você prefira a Alp, mano, tem uma notícia muito boa, que eu, em parceria com o Jabuti, estamos realizando o sorteio de uma AWP Wildfire, mano, uma AWP Wildfire Stat Track. Mano, sorteio tá acontecendo lá no Twitter. Se você tem Twitter, eu aconselho que você corra lá. @cachorro1337 é o meu arroba. Pesquisa lá quando você abrir o meu perfil. Logo no Twitch fixado, vai ter lá o sorteio. Pra participar é muito simples. Você tem que seguir o meu perfil, @cachorro1337. Seguir também o perfil do Jabuti, @jabutiigor. Dar like no meu post, RT. E responder o tweet marcando dois amigos. O resultado é em 15 dias. Na verdade, o resultado é em 15 dias, mas o sorteio saiu domingo. Então, o resultado, a partir do momento que você está assistindo esse vídeo, é daqui uns 13, 12 dias. Cara, participa lá, mano. Eu sei que são muitas pessoas participando. A chance de você ganhar talvez não seja tão alta, mas quem não arrisca, não petisca. Assista esse vídeo até o final, depois vai lá com calma. Participa do sorteio. Se você não tem Twitter, mano, cria lá. É muito simples. É legal porque você acompanha todos os youtubers, streamers e pro players até que você gosta. Então, mano, cria lá o Twitter. É legal. Participa do sorteio e vai que daqui a mais ou menos 2 semanas você ganha uma WP Wildfire Stat Track. Se você prefere a Famas, não tem problema, você pode participar também. De boa? Outro motivo por eu ter pego essa Famas é que, como vocês viram aí no início do vídeo, eu consegui criar um inventário amarelo, um inventário dourado. E, mano, esse inventário, na minha opinião, ficou muito top. Assim, tá um combo fenomenal. Que combo é? O meu kit Gold. Vocês lembram do meu kit Gold? A Glove Omega com... Na época que eu criei, eu coloquei uma M9 Lore Factory New. Porém, eu já tava meio que cansado de M9, porque eu tinha a M9 Safira e a M9 Emerald. Então, eu decidi trocar a M9 Lore por uma Bayonetta Lore, também Factory New, um pouco mais barata. E acho até que o kit ficou mais legal dessa forma. Então, mano, tem esse kitzinho dourado aí da Bayonetta Lore com a Glove Omega, que já combina demais, demais, demais. Além disso, eu tenho aquela M4A1S Cavaleiro, que pra quem não sabe, é a M4A1S mais cara do CSGO. Detalhe, a minha tem 4 adesivos Chrome Foil. É esse adesivo aí que vocês estão vendo na tela, vocês estão vendo também a M4, mano, combinação perfeita. Não posso deixar de lado também a minha Dragon Lore Factory New. Tô pensando de verdade, mano, em colar o adesivo Dragon Lore na minha Alp Dragon Lore, acho que vai ficar algo insano. Enfim, eu tenho esse meu inventário dourado completo e agora essa Famas, mano, chegou pra estourar a boca do balão. Estourar a boca do balão. Ficou, mano, ficou perfeito, perfeito. Mas enfim, dá pra fazer um inventário completo dourado. Eu quero saber a opinião de vocês. Se vocês querem que eu faça esse inventário ou se vocês preferem que eu faça outro, sei lá, um inventário rosa, um inventário roxo, um inventário azul. Mano, comenta aí. Eu vou atender o pedido da maioria, beleza? De qualquer forma, resumindo, comprei sim a Famas. Comprei no mercado da Steam. Fui burro, mas eu queria muito essa Famas, cara. Eu queria muito essa Famas. Uma skin dourada, mano. Uma skin completamente de ouro. Já era um desejo meu. Eu queria há bastante tempo isso. Então, mano, assim que lançou, eu coloquei na minha mente que eu compraria essa skin. O preço vai cair. Acredito que em mais ou menos um mês chega ali em torno dos R$350. Ou seja, fui burro 2 vezes. Mas fiz isso também por vocês. Tô ligado que vocês amam, amam esse tipo
de vídeo. E vamos fazer o seguinte, eu pedi pra vocês comentarem várias coisas aí, né? No final do comentário, deixa o seu arroba do Twitter ou do Instagram, que daqui 24 horas eu vou escolher um comentário aleatório, e o comentário que eu escolher, eu vou atrás do cara, né, no Twitter ou no Instagram, e vou enviar nada mais, nada menos que 3 cápsulas de autógrafos do último Major. Lembrando que, mano, são 3 cápsulas que são baratas, porém, você pode abrir, ter a sorte de pegar um adesivo dourado muito caro, e aí já sabe, né, mano, lucro atrás de lucro. Sempre tem uma galera comentando que esses sorteios são fakes e tudo mais, só que, mano, nós aqui somos quase 500 mil pessoas. Eu tenho uma imagem a zelar. Jamais eu faria isso, mano. Jamais. E mesmo que eu fosse alguém pequeno, mano, a minha índole não permite. Eu não tô aqui pra enganar ninguém. Não tô aqui pra tentar ganhar em cima de farsa, mano. Jamais, jamais, jamais. Eu faço sorteios como uma retribuição pelo apoio que vocês me dão, pelos likes, pelas visualizações, pelo apoio, mano. Cada mensagem, cada comentário. Sério, eu quero recompensar vocês de alguma forma. Eu sei também que vocês veem eu com um monte de skin e desejam também ter uma skin ou outra, por isso que eu faço um monte de sorteio no Twitter, no Instagram, aqui no canal. Enfim, rapaziada, lembrando que aqui no canal Cachorro 1337 eu posto vídeo todos os dias às 9 horas. Às vezes eu posto 2, hoje eu postei 2, saiu umas 13, muito legal, se você não assistiu, assista. Enfim, conteúdo de qualidade relacionado a CSGO você encontra aqui no canal Cachorro 1337. Se inscreva, ative o sininho, deixa o like, é muito importante pra mim. E é isso aí, manos. Obrigado pra quem achou até aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!